Aventuras emocionantes fizeram parte da história de Jaguariúna. Em 95, os organizadores, inspirados nas aberturas do rodeio americano, fizeram todos os profissionais de rodeio entrarem montados a cavalo. Uma inovação para a época, que emocionou todo o público e valorizou a presença dos profissionais. Ainda nesta edição, o Clube do Cavalo trouxe uma das principais duplas sertanejas para dentro da arena. João Paulo e Daniel cantaram o Hino Nacional Brasileiro. Gigante pela própria natureza, és belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza, bela dourada. Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos desse solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil.